Para aí, vamos direto. Agora, ó, panelinha. Panelinha está grande, ó. Panelinha. Panelinha. Não, não, não. Claro que não. Panelinha, panelinha. Panelinha. Ó, ó, fechou. Ô, Kido. Eu tô vendo um abraço aí de vocês dois. Aí, eu tô vendo um abraço de vocês dois. Aí, eu tô vendo um abraço de vocês dois aqui. A gente subiu, mas acontece aí, tá, choveu muita, muita noite. Viu? Cadê o Kido? Cadê o Kido? Bora, Kido!
semana vai, eu vou ter que mijar de novo. Porque sabe o que acontece? E eu tô com aquela roupa, acho que a roupa é foda pra tirar, pra mijar. Aquela coisa. Pega. Eu nunca fui na casa dela não, pô. Mas como passaria que você tá? No Brasil? Eu vou ver se consigo falar com eles aqui, ó. Tá, eu vou ligar pra ele na via. Calma aí. Não, eu tô na Praça 15. Tô na Praça 15. Porque for pra mijar, eu vou ter que mijar também. Eu vou ter que ir lá mijar. Gostou, né?